Militantes missionários vão avante a serviço do reino. A cantora Helena, vem cá, cantora Helena. Deixa eu liberar uma palavra sobre a tua vida. Meu Deus. Isso aqui é Helena. Me dê aqui a mão, Helena. Deus, Jesus. Na cominude de plavar o itinere calma esse. O Senhor está falando assim, filha, eu te escolhi, e muitos não acreditam no teu chamado. O Senhor falou assim, ó, eu vejo e escuto, quando lançam palavras negativas contra a tua vida para te jogar para baixo, e o Senhor está falando assim, ó, eu sou o Senhor que te chamei. O Senhor está falando assim, ó, não importa o que diga ou pensa ao teu respeito, eu é que sei que pensamento tenho de ti. O Senhor está falando assim, ó, eu te chamei. O projeto começou ainda no ventre da tua mãe. E o Senhor falou assim, ó, porque houve uma oração. E a oração que foi feita foi antes do teu nascimento. E na oração o Senhor falou assim, ó, disseram assim, ó, Deus, cuida dela, protege ela, faça ela uma pessoa de sucesso, faça dela uma pessoa de... E o Senhor falou assim, ó, eu escutei as orações, eu escutei o nome Francisca Vieira. Quem é Francisca Vieira de Souza? Francisca Vieira de tua mãe. O Senhor falou assim, ó, eu escutei a oração da tua mãe. Não sei qual é a tua idade hoje, mas há 35 anos atrás, há 35 anos atrás foi feita uma oração. Quantos anos tu tem hoje? Qual a tua idade hoje? 35. O Senhor falou assim, ó, há 35 anos atrás eu escutei uma oração. E o Senhor falou assim, ó, te prepara, porque eu vou começar um novo tempo para a tua vida. Quem te viu e torceu pelo teu fracasso, vai ter que assistir e aplaudir o teu sucesso e a tua vitória. Eu não sei que ligação tu tem, mas eu senti cheiro. E nesse cheiro eu entendi que é alguma ligação de alguma forma. Eu senti cheiro de combustível, como se fosse uma distribuidora de combustível, alguma coisa assim. Tu tem alguma ligação com algo desse tipo? Já fui frentista. O Senhor falou assim, ó, na tua história eu coloquei isso para marcar a tua vida. E o Senhor falou assim, ó, ali eu falei contigo por várias vezes no íntimo do teu espírito, e ali eu sondei a tua alma e escutei as tuas orações quando tu dizia, Deus, eu não quero apenas abastecer carros e veículos, eu quero ser abastecida pelo teu espírito e levar para as nações uma unção poderosa através do cântico e do louvor. E o Senhor falou, a oração que tu fez a mim eu escutei, e a unção que tu me pediu eu libero sobre a tua vida agora. Pega! Você, meu jovem, desce lá embaixo, dê um abraço nele. Cadê? Você aqui, cantora, desce lá e dá um abraço nele. A senhora aqui. Pastor Ivo, por que o Senhor escolheu esses dois? Porque Deus diz que essas duas pessoas, este jovem e esta jovem, eu falo jovem porque não tem 100 anos, a unção na vida deles, o Senhor está me dizendo, que será quadruplicada a partir deste momento agora. O Senhor Deus está dizendo, quando eles abraçarem este homem com esta muleta, a unção na vida desse jovem pregador e dessa jovem cantora será duplicada na vida deles, porque tem uma profecia pendurada, que quando eles orassem, quando eles abraçassem um homem de muleta, o ministério deles ia fluir de forma maior do que já é. Agora Deus está me revelando, dizendo, esse é o momento. Eu não conheço eles, mas o Espírito, Francesca, me segura, eu estou ficando preto de tanta glória aqui.
Pastor Adão Santo, o homem está andando com a muleta para cima. A cantora e o pregador estão abraçados lá. E o homem, ai meu Deus, eu estou sentindo a unção. Olha aí o homem correndo. Micaia, o que, que é isso? Ah, meu Deus. Andando e glorificando. Lá na cantina, andando e glorificando. O Espírito Santo está aqui. Você jovem, você criança, você adolescente, receba a presença do Senhor. Hoje você está aqui andando e... o homem correndo, meu Deus. O homem que andava com a muleta, Francesca, está correndo. Ai, eu estou sentindo a glória de Deus aqui. Eu estou sentindo a presença de Deus. Eu estou sentindo a glória do Espírito Santo. Os militantes missionários vão avante a serviço do rei.